E aí galera, beleza? Eu sou o El Gomes e hoje a videoaula vai ser um pouco diferente. Eu vou ensinar para vocês um engenho para criar roupas simples, fácil e rápido. Se chama Mevalon Design Tree. Pronto, basicamente, primeiramente você vai vir o modelo que você quer. No caso, eu vou usar o próprio Mevalon para criar a roupa que eu quero. Simples, só para mostrar para vocês. Se vocês quiserem importar, você vem em File, Import, em Object, DAI ou STL. Mas eu vou usar do próprio navegador. Bom, eu vou vir aqui em Create Polygon, vou desenhar por cima dessa sombra aqui da personagem uma roupa simples. Desenhar o que eu quero. Você só basta clicar com o botão de direito do mouse que ele já vai fazendo praticamente tudo. Quem usa o Photoshop sabe como é que é isso. Quando você clicar no último ponto, aí ele fecha e aí vai. Começa com um ponteiro de tipo patrão, o Z e arrastar clicando com o botão esquerdo do mouse e arrastando. Clica em cima dele, dá um Ctrl C, Ctrl V. Para fazer a parte do crash, vou puxar aqui um pouco para cima para fechar a parte do crash. Vou em sign ou com o dedo para fazer o canto. Vou vir aqui em show avatar, clicar em show Ring Point ou Shift mais L, clica nele, vai aparecer esse pontinho azul nele. Vou girar com o botão direito do mouse e arrasta, clica nesse ponto aqui e vai se posicionar. Clica nessa roupa aqui e neste. Não, aqui eu só vou arrastar um pouco para cima. Agora vamos costurar a roupa. Para isso você vem em Segment Sewing ou N, clica nessa parte aqui, aqui e aqui na linha, tem que clicar na aresta. Aqui, aí no caso ficou errado, pode ficar cruzado, não pode ficar cruzado assim, senão vai dar errado. Você vem Edit Scene Lines, clica em cima dele e Reverse Scene Line ou Ctrl B, clica lá de novo onde tem uma maquinazinha de costura e finaliza aqui. Está costurado. A roupa já está costurada. Agora vamos fazer uma calça para ela, um short, alguma coisa. Eu vou vir aqui também em Create Polygon, adicionar uma roupa aqui, aqui. Dá um clique aqui com o botão esquerdo do mouse. Aqui. E
E quando você clica no último ponto, ele fecha o círculo. Lembrando, essa calça está um pouco folgada. Aí o que, que você faz? Você edita aqui, onde tem esse ponteiro. Não pode deixar mais folgado do que a cintura, senão a calça vai cair quando você apertar em play. Calça cai. Agora eu vou então, selecionar tudo com Ctrl C e Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Vou vir nessa tela aqui, selecionar esse ponto aqui, descer um pouco mais, vou subir esse daqui para frente um pouco mais e colocar um pouco mais à frente. Agora vou costurar. Costurei essa parte com essa. Tá errado, dá um Ctrl B. Costura essa com esta. Essa com essa, deixa eu ver se tá certo. Tá errado. Ctrl B. E aqui com. Falta essa parte aqui do meio, é esse. Mais esse. Tá errado. Bom, a roupa já está feita, já está desenhada desse jeito assim mesmo, só para mostrar o exemplo. Bom, o que você faz agora? Você vem aqui onde tem Simulate Space, você pode clicar a tecla detalhe ou espaço, dá um clique apenas uma vez e a roupa se desenha ao corpo. Vou parar a simulação. Pronto. Tirar esses pontos. Viu como é fácil? Muito simples, gente. Caso isso daqui ficar errado assim, ou você edita aqui nos pontos, ou quando tiver aqui simulando, você clica nele e arrasta. Já que é um pano, ele vai. Tá. Do jeito que você quer. Para colocar uma textura nele, basta você vir aqui em Edit Textura, arrasta qualquer imagem para dentro desse quadro aqui e. Voilà! Está pronto. Valeu, galera. Era só isso que eu queria mostrar. E. Vou nessa. Curta, compartilha e se inscreve no canal para mais novidades.